Olá, leitores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque hoje eu trago aqui o quadro Livre em 3 livros. Pois é, gente, o que que eu decidi fazer? Eu fiquei pensando muito em uma forma de falar para vocês a respeito de autores que são, assim, favoritos, que eu adoro, que eu acho que mais gente precisava conhecer, sabe, que eu pudesse recomendar, só que eu não sabia exatamente como fazer isso. E aí eu tive a ideia de falar de cada autor recomendando 3 das suas obras. 3 obras que eu acho que são muito interessantes, que eu amo, que eu acho que você poderia se interessar. Então, para começar esse quadro, eu quis trazer aqui o Ian Reid. Então, hora de indicar 3 livros para você que não conhece Ian Reid e que precisa conhecer porque ele é genial. Primeiro, falarei de Eu Estou Pensando em Acabar com Tudo. Esse livro foi publicado em 2016 e é a primeira grande novela do Ian Reid. E ela é até mais famosinha do que as outras, tanto que virou filme na Netflix, né? Então é uma boa adaptação, já vou falar isso. Mas eu gosto muito do livro e foi a minha primeira experiência com o autor e já fez com que eu me apaixonasse por ele. Aqui a gente vai conhecer o Jake, que está, né, em uma viagem de carro. Tá nevando muito, né? Tá tendo uma nevasca e ele tá levando a sua namorada para a casa dos pais dele, para que, né, ele possa apresentá-la à família. E nisso a gente vai ter muito dos pensamentos dessa namorada. A gente vai acompanhar basicamente a mente dela e todos os questionamentos que ela tem a respeito da sua vida, dos seus gostos, dos seus estudos, do que é a paixão dela, daquilo que a motiva, daquilo que a deixa triste, muitas questões reflexivas, principalmente a respeito do relacionamento dela com o Jake. Por quê? Porque apesar de ela estar indo nessa viagem, ela está pensando em acabar com tudo, em acabar com o relacionamento deles. Então, ela não sabe como fazer isso e a gente vai acompanhar do ponto de vista dela essa viagem com o Jake, enquanto a gente vai tendo aí muitos pensamentos intrusos, enquanto a narrativa vai acontecendo, até que de repente algumas coisas começam a ficar meio confusas. Sabe aquele tipo de livro Fever Dream? Fever Dream é um subgênero do terror, do thriller psicológico, é a respeito daqueles tipos de livro que você não entende muito bem o que está acontecendo. Sabe quando você tem uma febre? E aí, você vai dormir, você tem uns sonhos muito loucos e vívidos. Então, por isso que chama Fever Dream. E aí, a gente vai tentar encaixar as peças desse quebra-cabeça porque a gente percebe que tem algo muito errado que não tá conectando ali. Aí entra a genialidade do autor quando ele vai colocando outras narrativas ali e a gente vai tentando entender como essas narrativas e pensamentos e questões estão conectadas. Eu amo esse livro, foi meu primeiro contato com o autor, eu me apaixonei e eu acho que é sim uma ótima experiência. Lógico, como todos os livros do Ian Reid, eles são bem agoniantes. Você tem a sensação de que existe alguma coisa errada, você não sabe o que que é, e muitas vezes cabe ao leitor interpretar o que que tá acontecendo, sabe? Por que que a gente tá tendo essa viagem introspectiva no personagem? Por que que ele tá pensando naquilo? E o que que aquilo representa? E por aí vai. É uma loucura? É uma loucura. Mas eu acho que é um ótimo livro para você que quer conhecer a escrita do Ian Reid, que é muito fluida, mas que vai exigir um pouquinho aí que você pare e pense no que ele tá querendo te dizer. Outro romance do Ian Reid é Foe, Intruso, de 2018. Gente, eu li recentemente esse livro e foi o que me fez, assim, perceber que eu queria ler tudo do Ian Reid. Apesar de ele ter escrito muito pouco, só 3 romances até agora, então estou na espera. Porém, eu li e eu adorei. Porque aqui a gente vai ter uma história muito simples no começo. Aqui a gente vai conhecer o Junior e a Henrietta. Eles se dão muito bem, né? São um casal que se gosta e que vive numa casa ali de fazenda bem isolada, quase não recebem visitas. Mas, de repente, numa noite, eles acabam recebendo uma visita inesperada de um desconhecido. Esse homem vai se identificar, vai falar que o nome dele é Terence, que ele trabalha para o governo. E que o governo, na verdade, tá fazendo uma espécie de loteria. E que nessa loteria o Junior acabou sendo sorteado para
fazer parte de uma experiência, né? Humanos vão ser colocados em uma instalação fora da Terra para que o governo possa analisar essas questões mesmo, né? De se é possível um próximo passo tecnológico e da humanidade, né? De sair da Terra e ir para o espaço, ir para outros planetas. E assim, nesse tipo de loteria, ele não pode recusar. Se ele foi sorteado, ele vai ter que ir. Até aí, ok. Mas então, o Terence fala que ele vai tentar ajudar ao máximo o Junior e a Henrietta. O Junior, né, a se preparar, né, para toda essa coisa, né, maravilhosa e ao mesmo tempo assustadora de ir para fora da Terra, de ficar uns 2 anos nessa instalação com gente que ele não conhece, sabe, não sabendo o que que vai dar certo, como é que vai ser. E também, né, a Henrietta, que vai acabar ficando aí 2 anos basicamente sem o marido. Só que a gente vê toda essa história do ponto de vista do Junior, né? A gente sempre tem nas histórias do Ian Reid um personagem ali central, né, o protagonista, e a gente vai ver tudo do ponto de vista dele e como ele está se sentindo com essa situação. É aí que entra uma questão que eu acho bem interessante, que é você saber que tem alguma coisa errada. Por quê? Porque você tá vendo tudo pela perspectiva do protagonista e ele sente que tem algo errado. E você começa a se sentir incomodado. De repente, ter esse homem ali que vai se infiltrando, que vai basicamente morando na casa deles e que começa cada vez mais ali a confrontar um, confrontar o outro, acaba não deixando um falar muito com o outro. Sabe, tá sempre ali meio que uma barreira. Você percebe que o Junior, né, ele que vai ser mandado pro espaço, cada vez mais ele tá perdendo, né, tempo sem poder ficar ali com a mulher que ele ama, sabe? E ao mesmo tempo esse cara começa a fazer umas perguntas estranhas, começa a ir pro trabalho deles e, gente, é muito, muito absurdo e desconfortável, sabe? Você se sente assim. E você vai vendo, né, o Junior pensando a respeito dele mesmo, a respeito do seu relacionamento, a respeito dessa figura do Terence, a respeito do seu passado, do seu presente, principalmente do seu futuro, né? De como que vai ser isso e de como ele vai mudando muitas coisas ali ao longo do caminho, principalmente a respeito de como ele se sente sobre a sua própria imagem. E, gente, é muito interessante porque a gente vai se sentindo mal, a gente vai querendo entender o que tá acontecendo. Eu mesmo devorei esse livro porque eu queria saber o que que tava, né, por trás de tudo, o que que realmente o Terence estava fazendo ali. E olha, vou dizer, não é um livro surpreendente. Ele é bem óbvio. A gente tem aqui toda uma pegada que mistura muito de The Twilight Zone, Além da Imaginação, com Black Mirror. Então, quando chega na hora da grande revelação, você já tem uma ideia do que está acontecendo, sabe? Então não é chocante. Porém, a genialidade do Ian Reid está exatamente em continuar a história depois do plot twist. E aí sim ele vai nos servir mais plot twists que a gente não imaginava. E ele vai falar de questões extremamente importantes, como saúde mental, como o avanço tecnológico, como questões sociais e éticas. E, gente, é incrível, sério. É um livro que eu amei. Ele também tem uma questão semiótica muito interessante, principalmente a respeito de uma infestação de besouros que essa casa de fazenda tá recebendo, né? E o que que isso significa? E olha, gente, é um livraço, sério. É um livro fluido, mas que acaba sendo denso porque você vai tendo ali tantas questões para lidar junto com o Junior que no momento em que muita coisa é esclarecida, você se sente assim, desesperado, e você quer entrar na história e você quer dar um jeito, sabe, de mudar os rumos. Mas não pode. E é aí que eu falo que o Ian Reid, ele é incrível na hora de te fazer ficar super imerso dentro dos seus romances. Por último, mas não menos importante, eu preciso falar de We Spread, Nós Nos Espalhamos, que foi lançado recentemente, aí em setembro de 2022. Foi um dos últimos livros que eu li até agora. E, gente, foi incrível também. Aqui a gente vai conhecer uma senhora já de idade, a Penny, que ela vive, né, numa casa sozinha porque o seu marido já morreu faz muito tempo. E a gente vai vendo como essa casa é lotada de recordações e também de hobbies que ela tinha e que ela acabou deixando de lado porque ela sente que não tem mais tempo, né? Ela já está nessa idade avançada e você vai percebendo muito aqui como o Ian Reid ele trata
com muita honestidade a questão da velhice. A gente vai ver muito da Penny pensando a respeito de coisas simples que ela não consegue mais fazer, coisas que às vezes ela fazia muito rápido e agora demora muito tempo, coisas que ela já não tem mais vontade. Você vê ela perdendo o apetite, você vê que ela tem dores, você vê que ela demora, por exemplo, pra, sei lá, colocar um gorro e sapatos e sair de casa. E você vai vendo essa solidão junto com a questão do envelhecimento. Até que, de repente, a Penny, ela começa a ouvir uns barulhos estranhos na casa vizinha, sendo que ela não tem vizinhos. Ela começa a ver umas movimentações bizarras na casa dela, até que ela acaba sofrendo um acidente. E o dono dessa casa leva ela para uma casa de repousos. E no começo, ela se nega a isso, né? Só que ele explica para ela que o marido dela deixou tudo preparado para que ela fosse para esse lugar, sabe? Quando ela já estivesse idosa, estivesse sozinha, né? Estivesse passando por dificuldades. E quando ela chega lá, ela vai conhecer três outros moradores, né? Que tem ali mais ou menos a sua idade. Ela vai conhecer um cuidador com quem ela vai se dar muito bem. E ela também vai conhecer a dona do local. E aos poucos, ela vai se adaptando. Ela vai se sentindo mais relaxada. Ela vai conseguir dormir melhor. As dores dela vão melhorar. Ela vai se sentir mais cuidada, mais apreciada. Ela vai voltar a ter apetite. Ela vai ter amigos, né? Pessoas com quem conversar, que entendem, né, o que ela tá falando, porque todos ali já são idosos. E até pintar ela vai voltar. Só que de repente ela começa a sentir o quê? Que tem alguma coisa errada. Por quê? Porque é isso que o Geraint faz. Ele coloca ali uma pulga atrás da sua orelha, ele vai te deixar paranoico e ele vai te colocar, lógico, dentro do ponto de vista do protagonista, né? Que no caso aqui é a Penny. E você também vai tentando entender o que tá acontecendo. Ai, por que que tal pessoa falou isso? Será que isso é uma pista? Será que isso realmente está acontecendo? Será que a pessoa está perdendo a sua sanidade? Será que na verdade isso é um experimento? E por aí vai. Você vai criando teorias que só vão se escalando. É um retrato muito fiel quando o assunto é o envelhecimento. E eu acho que realmente o autor tratou isso de uma maneira espetacular, porque ele mostra as dores e as delícias de você chegar numa certa idade. Ele mostra a questão do sofrimento, da solidão, de como é difícil, mas ao mesmo tempo ele te mostra que envelhecer é um privilégio que muita gente não tem, por exemplo, sabe? Foi um livro que eu gostei bastante. Ele me fez ficar refletindo muito, não só sobre o que a Penny está vivendo, mas sobre o que poderia estar acontecendo ali, né, naquela casa de repousos, se é algo do lugar, se é algo de algumas pessoas, se é algo da própria Penny. E eu acho, mais uma vez, que a genialidade do autor tá nisso. De você ficar tão imerso ali, que você acaba sentindo tudo que o personagem tá sentindo. Você começa a ficar com as mesmas dúvidas que ele tem. Você começa a tentar entender tudo, né? Mesmo tendo apenas o ponto de vista dele. E aí, lógico, cabe a você chegar numa conclusão ou não no final das contas. Mas eu acho, gente, que é maravilhoso. Nos três livros, a gente vê as questões do ambiente e de como isso acaba tendo um papel crucial. No primeiro, a gente tem a questão da nevasca. No segundo, a gente tem esse monte de besouros que começam a aparecer ali na casa. E no terceiro, a gente tem esse monte de árvores que cercam essa casa de repouso. Mas isso tudo também tem um significado nas histórias. Imageticamente é maravilhoso. Eu acho também que são leituras que elas são instigantes, então você não consegue parar de ler, porque você quer tentar identificar o que de errado tá ocorrendo ali. E eu acho que são livros muito rápidos, muito gostosos de se ler, apesar de você se sentir agoniado, de você se sentir preso na narrativa, porque todas elas, de alguma forma, mostram pessoas que estão presas na sua própria vida e não conseguem escapar daquilo. Tanto é que, se você parar para analisar, né, esses livros, cronologicamente falando, em Eu Estou Pensando em Acabar com Tudo, a gente tem uma protagonista que acabou de terminar a faculdade, aí depois, em Intruso, a gente já tem como protagonista um homem
casado, ali na sua meia idade. E nesse terceiro a gente tem, né, como protagonista a Penny, que é uma idosa. Então a gente tem diversos pontos de vista quando você para analisar todas essas obras como um conjunto. E você percebe que elas têm muito a ver uma com a outra, apesar de que elas são obras totalmente separadas, mas que quando você já leu todas, você percebe ali temas recorrentes, como a gente tem esse ponto de vista mais introspectivo, como a gente acaba entrando ali na história e se sentindo confuso, se sentindo mal, enredado por muitas dúvidas e questionamentos, e você sai maravilhado por toda a genialidade do Ian Reid. Então, se vocês nunca leram nada desse autor, tá aí três sugestões maravilhosas para você conhecer Ian Reid. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Por favor, se você quiser continuar conversando comigo a respeito de livros, filmes, séries, qualquer outra coisa, não deixe de me contatar nas minhas outras redes sociais. Por favor, curta esse vídeo, porque isso ajuda muito o meu trabalho. Faça com que esse vídeo, o canal, chegue a mais pessoas. Compartilhe com seus amigos, comente aqui embaixo se você já leu Ian Reid e qual é a sua obra favorita dele. E, por favor, se inscreva no canal Livre em Livros, se você ainda não é inscrito. E aproveite para ativar as notificações e ativar o sininho, porque toda sexta-feira e domingo tem conteúdo novo por aqui. Então a gente se vê no vídeo que vem.